Seminovos Unidas Ribeirão. Aqui você já compra ganhando. Novo Ford Ka 2018 de 39.600 por apenas 37.900. É imperdível. Novo Ford Ka 2018 por apenas 37.900. Completo. Venha para Unidas Seminovos Ribeirão. Aqui dá negócio. Seminovos Unidas Ribeirão, Avenida Maurílio Biagi, 930. Telefone 3514-9940. Pode conferir, pode comparar, que na Seminovos Unidas você vai comprar.